Um caça da Força Aérea Brasileira caiu na Grande Natal na tarde desta terça-feira. A informação foi confirmada pela assessoria da FAB no Rio Grande do Norte. O avião caiu em Parnamirim, município da Grande Natal, em uma área de mata próxima a vários condomínios residenciais. Segundo informações preliminares, o piloto conseguiu se ejetar após a aeronave ter problemas nos motores. Se você quer saber como está o piloto, siga nosso perfil e aguardem que iremos trazer assim que ele se pronunciar.